Olá, boa tarde. Os ministros do Supremo Tribunal Federal concluíram nesta quarta-feira a fixação das penas dos réus da ação penal 470 ligados ao Banco Rural. Os ministros fixaram a pena do ex-vice-presidente do Banco Rural, José Roberto Salgado. Ele foi condenado a 2 anos e 3 meses de reclusão pelo crime de formação de quadrilha, a 5 anos e 10 meses de reclusão, mais 166 dias multa por lavagem de dinheiro, a 4 anos de reclusão e 120 dias multa por gestão fraudulenta de instituição financeira, e 4 anos e 7 meses de reclusão, mais 100 dias multa pelo crime de evasão de divisas. O ex-diretor do Banco Rural, Vinícius Samarani, também teve a pena fixada. Ele foi condenado por lavagem de dinheiro a 5 anos, 3 meses e 10 dias de reclusão, mais 130 dias multa. E pelo crime de gestão fraudulenta de instituição financeira, a pena foi de 3 anos e 6 meses de reclusão, mais 100 dias multa. O dia-multa de José Roberto Salgado e Vinícius Samarani foi fixado em 10 salários mínimos. O julgamento da ação penal 470 será retomado na próxima quarta-feira.